mata, um caso que eu muito senti. Contando ninguém acredita, mas é verdade, é coisa que eu vi. Eu fiquei aborrecido por causa disso, ouvi até morte. Até mesmo os passarinhos pelejam com a farsa de sorte. A mulher do João de Barro gostava muito de um sabiá. Queria sempre na casa do João de Barro lhe visitar. E o João, pra agradar o amigo, voava longe a buscar frutinha. Não imaginava o perigo, deixava sempre a mulher sozinha. Passarinho, o sabiá é o conquistador. Despertou no coração da mulher do João um profundo amor. Vivia cantando triste como sentisse uma grande dor. Posado lá no mar, me pedindo piedade ao Senhor. Estourou a mulher do João, não soube explicar. Saiu sem Joãozinho de Barro, porém comigo de sabiá. João de Barro indignada, a esposa infiel prometeu matar. Matou a sua mulher e o senhor tinha do sabiá.